Eu sou a Janine. Eu sou o Davi. Nós somos aqui do canal The Best Show. Somos. E também YouTube Falido. YouTube Falido. Que ele não quer mais fazer parte daqui, né? Mentira. Mas hoje é dia de vídeo de pedagógico. Isso mesmo. Mas, vocês viram aí, nós vamos fazer a modinha. Por que a modinha? Não é mais plástico bolha. É o quê? Poppets. Poppets. Vamos mostrar. Esse aqui é o Poppets. Esse não é meu não, tá, gente? Não. Não. Deve ser não. Ele gosta de cubo mágico. Isso mesmo. Isso eu consigo fazer. Canferinha. Dois lados já. É. Então, vocês querem... Dá pra fazer em casa com emborrachado, com EVA. Você quer aprender a fazer aí na sua casa? EVA é muito massa. É muito massa. Você vai precisar de algumas coisas... Vamos lá ver o que você vai aprender? Bora ver o tutorial. Bora ver o tutorial. Ó, você faz. Ó o barulho. Escuta. Dá pra fazer aí na sua casa? Vamos lá fazer. Mas ó, criança não é pra ficar fazendo porque nós mexemos com ferro. Atenção, criança não mexe no ferro de passar roupa aí. Pode confiar. Isso. Então, mamãe faz pro filhinho, tá? E ele brinca em casa. Aqui o meu espaço ficou muito grande, tá vendo? Mas você pode diminuir o espacinho, tá? E fica bem melhor pra você fazer em casa. Então, vamos embora lá? Ó, ó. Bora lá pra mim fazer? Qual é melhor? Pode com bolha? Oi. Vamos. Olha aí. Escuta aqui, escuta aqui. Vote um para plástico bolha, dois para poppet e dois poppet casual. Três poppet casual. É. Um, dois, três. Isso mesmo. Vamos ver como é que se faz, gente. Vem ver. Bora. Vamos lá aprender a fazer? Sabe o que você vai precisar para fazer? Você vai precisar de quadradinhos de emborrachado. Tá vendo? Como eu falei aí. De 2 milímetros, tá? Você vai pegar as cores que você quer. Aqui nós pegamos 6 cores. Você vai precisar. Tá? Meu poppet vai ser de 6. Vai precisar de tesouras. Vai precisar de tesouras, de bolinha, de cola. Tem aqui uma cola universal para você não precisar usar cola quente para fazer um bom acabamento. Um cortadorzinho ou estilete. E o meu apoiadorzinho. Vamos lá fazer? Thank you.
E aí, gostaram do vídeo? É fácil de fazer, né, gente? Muito fácil. Faça em casa, porque é muito legal. Você pode, com as coisas de casa, fazer na sua casa. Com as coisas de casa, fazer na sua casa. Eu sou um poeta, sabia? Por isso que é falido. Adeus, gente. Deixa o like, se inscreve. Então, gente, se você gostou, curte aqui pra mais vídeos, não é assim? Curte. Curte pra mais vídeos, comenta, compartilha. Like, dislike. Não, dislike não. Só do... Se inscreve. Se inscreve, comenta, compartilha, manda pra todo mundo. Que isso aqui você pode fazer também, atividade pedagógica, de bingo, você pode colocar bingo? As letras. Sim, você pode botar as letras. Aí a criança vai lá, letra A, bingo. Vai, é aberta. Bingo. Sim, é bingo. É. Bingo das letras, bingo dos números, okay, das sílabas. É uma ideia. Tá? Você pode fazer a outra ideia de vídeo pedagógico aqui também. Mas não esquece... Curte, comenta, compartilha. Se inscreve. Se inscreve, ativa o sininho. E vai lá ver os vídeos. Isso mesmo. Do youtuber falido pra gente. Então, vamos tirar ele da falência. Vamos começar a monetizar. Compartilha os vídeos. Não, compartilha os vídeos. Manda pix no direct. Tadinho, pica pra minha conta. Não, pô. Arroba youtuber. Arroba da Ribassi no nome oficial. Não, Ribassi Show, gente. Não. Tchau, gente. Curte, tchau. Comenta, compartilha, manda pra todo mundo, gente. Não esquece, por favor, ajuda, tá sim. Bom? Rapidão, tem como fazer filosofia agora? Tem como fazer isso aqui em casa? Não, isso aqui. É, eu perdi meu argumento. Tô me retirando. Tá. Agora que eu entendi.